É isso aí, depois de muitos pedidos, a gente veio aqui para falar sobre por que que a gente faz essa força tão grande e por que quase que a traíra vai bater lá no céu, no avião. A gente brincou muito com o seu Wilson, que pediu para a gente fazer e está falando sobre isso. E também Teobaldo, pescador fiel, que falou. E a gente está explicando aqui. Primeiro, esse tipo de pesca é uma pesca que é uma pesca raiz, certo? E esse tipo de pesca tem muito a ver com a cabeça da traíra, certo? A cabeça da traíra tem tudo a ver com esse tipo de pesca que a gente realiza da cabeça da traíra, como eu estava falando. Então, primeiro, a gente vai começar pela vara. A vara que a gente utiliza já é uma vara de ponta grossa. Por que uma vara de ponta grossa? A cabeça da traíra é uma cabeça que tem uma estrutura óssea e que é dura, certo? Então essa pescaria não é de hoje que se pesca assim. Hoje você tem anzóis afiados, inclusive esse anzol que eu tenho aqui é afiado eletronicamente, mas os anzóis não eram tão afiados. Então existia uma certa resistência e soltava muita traíra. Inclusive tem pescadores antigos, já de 80, que eu vi ele pescando, já pescador hoje que já tem 90 anos, que quando pegava, ficava girando a traíra para a traíra não se soltar. Então isso aqui, esse tipo de pescaria que a gente faz, é uma pescaria raiz, certo? Então eu já parti da ponta da vara, que é uma vara mais dura, certo? A ponta dela termina grossa, que é para isso, para sustentar esse solavanco, certo? A linha também é uma linha fortíssima. Eu utilizo uma linha 100 ou linha 0. É uma linha 100, certo? Então é uma linha que vai aguentar pancada. A vara antiga que os antigos utilizavam era a vara de um pau chamado jucá. O jucá, quando você corta ele, ele fronda. E nessa frondagem sai algumas varas. E ele é uma vara que ela é muito forte e você consegue envergar, fazer um arco nela e ela não quebrar. A madeira do jucá, ele tem fibras como se fosse de um cipó, que ela é resistente, ela é retinha, mas ela consegue fazer esse arco sem quebrar, certo? Para essa pescaria de traíra, nós utilizamos também um anzol forte. Inclusive, esse anzol que eu utilizo aqui é um anzol pequeno. Vou tirar ele aqui para você estar vendo esse material. Eu faço uma proteção com fita isolante para evitar acidente, certo? Que o acidente com anzol é algo muito complicado, certo? É complicado demais. Então, vou estar tirando aqui. Vou estar mostrando para vocês qual é o anzol, o tipo de anzol que a gente utiliza nessa pescaria, certo? Eu vou colocar a fita aqui para guardar ele. No anzol eu faço essa proteção. Caiu aqui, ó. Eu faço essa proteção aqui, ó. Como a gente vem de carro, eu coloco essa proteção para estar dificultando algum tipo de acidente que venha a ter, certo? Eu vou colocar a boinha aqui de novo para quando for voltar já utilizar ela de novo no anzol, certo? Vou ver se eu guardo essa fita isolante aqui para tentar isolar também no nosso retorno para casa, certo? Pronto, guardei ela. Tem um anzol reserva. Então a gente tem, como eu disse, essa linha zero, certo? Linha 100, certo? É uma linha forte, fortíssima mesmo essa linha aqui. Eu tenho esse anzol, que é um anzol Gama Katsu, acho que é 7/0, mas é um anzol assim de uma polegada aproximado, é um anzol afiado. E como empate, a gente utiliza, é um empate bruto mesmo, não é cabo de aço, mas é um arame inoxidável flexível. Aqui, ó, eu faço curvinhas aqui, ó, curvinhas em cima, ó,
e deixo uma chumbadinha leve no meio. Coloco uma chumbadinha leve, porque geralmente a isca da traíra é uma isca maior e é um tipo de isca que já gera um peso, então ele vai descer naturalmente. Então, esse anzol aqui, esse anzol, ele é um anzol super afiado de aproximadamente uma polegada. Eu acho que é 7/0, é um anzol da Gamacato, certo? É um anzol afiadíssimo, certo? Por que aquela puxada e por que aquela puxada todinha que eu vou colocar aí de novo? Se você observar, não sou eu, como o Júnior, que pegou da outra vez, também faz esse tipo de arremesso, e os dois senhores que estavam. Esse tipo de pescaria é totalmente diferente de você pescar com isca artificial, certo? O ataque da traíra é diferenciado. Quando você joga a isca artificial, a isca vem trabalhando, e a traíra, ela dá a botada, ela dá a pegada atrás da isca, onde você tem geralmente uma garateia, que são três anzóis. Então são anzóis que pegam na parte frontal da boca da traíra ou dentro da própria boca, e que o peso da traíra, ele é reduzido porque você vai puxando dentro d'água, além do drag do molinete. Se você tem um drag e ela puxa com muita força, o molinete vai soltar. Então é uma puxada diferenciada, não precisa você arrastar, você vai arrastar para fora por dentro d'água, certo? E lá ela se fisga quase sozinha naquelas garateias, que são aproximadamente 6 anzóis em uma isca artificial, porque geralmente as iscas têm uma garateia na frente e uma garateia atrás. Então às vezes pega na frente e pega atrás, ou seja, às vezes 4 anzóis pega na traíra, é diferente de um que pega só um. Ah, mas eu já vi pescando de boinha e não dá essa rebandada toda. Diferente também. Quando você faz o sistema da boinha, você geralmente, a boinha fica solta e fica uma sobra de linha, certo? Aí a traíra puxa, dá tempo dela engolir e tal, e para você dar aquilo lá, eu não sei onde você está assistindo, como chama, aqui chama da mucica, que é uma porradinha para ferrar. Você dá a porradinha, ferra e você arrasta para fora. Nesse sistema é diferente, certo? A traíra, ela vem, capta e às vezes corre. Quando você pega na garateia, o anzol entra na boca da traíra assim, ó. Então ele pega no lábio da traíra. Às vezes na boinha, ele pega e corre. Já aqui, ela pega assim. Então a parte do anzol vai pegar no céu da boca da traíra, que é a parte da cabeça que é mais forte para perfurar, certo? Então tem uma parte óssea. Se você não der essa pancada, talvez não perfure direito e a traíra termine escapando, igual eu tenho um vídeo, último vídeo aí que eu vou deixar aqui na descrição, escapou uma traíra do menino que estava pescando perto de mim, escapou uma, do outro mais duas. Então você tem realmente que dar aquela pegada que é para o anzol fixar bem na cabeça. Geralmente, às vezes, eu vou ver se eu pego uma imagem aqui, mas ela fura no centro da cabeça da traíra. Então, por isso se faz essa técnica. É para não liberar, certo? Se você gosta de vídeo assim, se você gosta de pescaria, no nosso canal tem vários tipos de pescaria. Pesca praia, pesca iaçu, de tarrafa, de choque, landuá. Por isso, se você ainda não é inscrito, já se inscreve, já ativa o sininho das notificações, que é para você estar recebendo nossos conteúdos. E esse vídeo aqui, ele vai ter a parte 2, que são dicas de como você pegar a traíra. Por isso eu digo, se você não é inscrito, já se inscreva no canal Bora Pescar no RN, e esse é o nosso sisteminha, certo? Valeu? Bora Pescar no RN?